Galera, bom dia, não, boa tarde, né? 3h19. Tamo aí, chovendo um pouquinho, parou agora. Aqui é Araraquara. Na verdade é rodovia, né? Vou caçar um postinho aí pra gente regular o freio, né? O freio tá meio... Não tá longe, na verdade você tem que conferir. Se várias... As três descidas de serra lá, eu só regulei uma vez, mas ele é automático. Porém, o cavalo é total automático. A carreta, olha aí esse avião, hein? A carreta você tem que dar uma conferidinha. Sempre ela fica um pouquinho mais longe. Como ela é regulável com a chave 12, você aperta, volta um pouquinho e tal. Sem ser esse posto, aí na frente tem um posto bom. Olha esse aviãozão aí, como é que botou esse trem? Avião do tempo do Onça. Ó, bonito, né? O cara botar um negócio que já andou espacialmente voando, passava em cima da cidade, das casas, né? Só que fica velho como tudo fica velho. Já era. Eu ia passar esse rapaz aí, mas ele parece que não tá muito legal, não. Tava dançando na pista aí. Veio umas duas vezes pro lado do guarda-rei. O guarda-rei da direita que tinha ali atrás. Esqueceu o farol e voltava. Ele tá distraído no zap, ele tá cansado. Vamos ver o que vai dar. Mas eu também tô atrás aqui, que eu achei que aquele posto ali ia ter rampa. Aí eu olhei lá, que posto é ruim demais pra você entrar nele. Eu lembro que eu regulei, na frente tem um aí que eu regulei. Ele tá pertinho aqui, eu lembro que tinha um bom do lado direito, eu não lembro o nome. Quando eu ver o nome eu vou lembrar, porque é um nome diferente. Não sei se é fazendão. Ranchão, sei lá, um trem assim. Aí é na direita. Pois é. Estamos terminando o mês, hein, pessoal. O dia é hoje, deixa eu ver se eu lembro aqui. 26 de maio, hein, cara. Daqui mais um mês. Tem férias, que a férias é julho, né. Mas só junho, já vem julho, férias. Já tá acabando o ano, hein. Meio do ano já. Aí, ó, Ipaté, São Carlos, etc. Essas pistas aqui são tudo 90. E eu não posso passar nem chegar, só não chegar a 90. A empresa não aceita nem beliscão. Tem que só ficar o freio de motor. O freio tá legal, mas no dia que eu peguei esse caminhão tava longe. Aí na segunda viagem eu tornei conferir. Melhorado. Aí o mecânico mexeu lá, trocou uma cinta do apoio que tava vazando, ele desregulou pra mexer. E não regulou legal. Vou ter que conferir de novo. Meu jeito de regular lá, eu fecho tudo, volto até achar a folga dos piques. São os piques, você aperta a 12, é igual a do scanner, no caso. Aí você volta devagarzinho, a carreta e fala aqui. Volta, achou a. O início da catraca tem uma folga grande até chegar nele, viu? Pronto. Você vai bater uma, duas, três. É três piques que você faz nela. Beleza? E naquela, eu eixo, é assim que eu faço. Cada um faz do seu jeito. Tem que achar que tá certo. Desde que põe meia volta, não adianta nada regular botar meia volta. Meia volta já tá longe. E no eixo direcional, que é o eixo igual o Vanderlei, aquela roda louca. Agora não é mais louca, né? Que agora é um eixo mesmo, não é mais aquela rala que eles falam. Você bota quatro piques. Porque ela se ficar muito justo, ela fica assim, ele fica firmando demais, entendeu? Ela fica querendo sair fora. Freando, ela fica puxando pra um lado pro outro. Então você bota quatro piques nela, três nas outras. Pra fazer igual você faz com o cavalo. Menos um pouquinho na dianteira, mais na tração e mais na carreta. Mesma coisa você faz. Como o cavalo não tem como se regular, manipular, mexer, nada, é só lubrificar o graxa. Ele regula sozinho, o Otávio. Ele não tem catraca, esse cavalo. Ele tem uns varão, até que eu descobri o nome que chama agora. Agora ele realmente é automático. Antes, o Euro 6. O Euro que é 5 não é automático. Um antes desse aqui não é automático. O 2020. E 2021 não é automático. É semi-automático, porque ele tem regulagem. A partir da hora que ele tem regulagem, ele não é automático. Já o cavalo não tem regulagem. Ele é automático.
automático total. Bacana? Vou fazer média aqui, eu já soltei o pé, ó. Deixa ele rolar, tem um atraso ali agoniado. Deixa ele dar certo e ir embora. Eu tô 60. Vai vir um carrinho aqui, vai ter que esperar, que não tem como dar certo pra direita, igual a pessoa faz aqui em São Paulo. Já esperou. Ó, 70. Viu como é que é? Ele vai passar, tá agoniado. Só que eu vou atingir 90, ele vai ficar muito pra ele. Aí ele não quer fazer média, eu quero, né? Ó, 80, 90. Ele vai me passar, passou um pouquinho no 90. Lá na firma dele deve poder, mas não pode. Não aceitam. Se fosse trabalhar na Natal, que funciona assim, o salário é 2.414, assinado a carteira lá no sul. Você tem uma diária de R$1.900, dividido em 4 vezes, que é dar 480 por semana. Aí você, se fizer a média agora, isso eu tô na dúvida, que eu ainda não acertei lá ainda. Quando acerta, que a gente fica sabendo. Se fizer a média, me falaram que quando faz a média, onde esse ônibus para pra descer os passageiros, no meio da rua, e aí passa ninguém. Bacana, né? Falaram lá, na psicóloga lá, a técnica de segurança fez a integração. Olhou o sistema lá, falou que a média é 209. Era média geral, que eu entendi foi isso. A média geral 209 é moleza, geral. Na total não. Só carregado. Só carregado é 1.8, 1.9. 2 a trabalho. Aqui é muito peso, aqui é 39.280 mais 19.500 por cavalo. Então não é fácil você achar que faz a média com moleza, não. A trabalho. Aqui é 80, não 70. Então é isso, vamos aí. 1.900 diário, 2.014 salário. Só já deu bom, né? Aí tem. Uns falam que é 2,50. Outros falam. Até que segurança falou pra mim, né, que eu entendi. Ela falar 2,9. Primeiro dia de serviço, aí isso grava às vezes. Estamos fazendo a média aqui. É muita mesmo. É 2,70 que eu tô fazendo. Eu tô com 2,77 aqui. A média geral. Eu cheguei lá no cliente com 4.101. Aí carreguei, aí fiquei funcionando no caminhão, você para lá, ar-condicionado, e caiu para 4.95. Fiquei parado lá esperando. Quando eu saí com 4.95, ele veio caindo. Agora já tá. 3.95, correção. Aí 3.95, carregado, trepidação, chuva, engarrafamento, papapá, siga para, acidente. Agora eu tô com 2.77. Essa média. Eu perco 3 litros aqui. Então 2,77 menos 3 litros vai dar 2,49. Não é que é? 2,59. Então 2,59. Na outra vez eu fiz 2,69. Na verdade dá 2,69. Isso é 2,69, 2,70. Ixi, que nada, dá muito mais. 2,74. Boa, não tá? Vamos aí fazendo a média. Vamos ver o que, que vai dar o salário. O salário que lá tem vaga, viu, pessoal? Tô precisando lá. Por os dados da firma aí, manda o currículo. Porém, tem um camarada que regula os motoristas, que controla os motoristas das graneleiras. Ele é um cara muito difícil. Eu tô aqui nessa viagem, não sei se vou estar na outra. Nem sei se eu vou continuar depois da folga. Vai depender da firma. Pra mim eu continuo. Eu já falei como é que é meu jeito de trabalhar pra ele. Do jeito que eu não aceito que ele me trate, do jeito que ele tem que me tratar e do jeito que eu tenho que tratar ele. Aí eu não sei se ele entendeu, né? Eu não gosto, igual o cara falou lá, que ele que mandava na viagem, tudo era ele. Eu ia só dirigir, não. Eu tô mandando no caminhão. Me dá só onde quer descarga, eu que mando no caminhão. Eu cumpro a lei do descanso. Roda 4 para meia, roda mais não sei o que, faz o almoço. Verifico se os freios estão legal, paro para fazer algum tipo de abastecimento, manutenção, deu vontade de almoçar. Se o posto não é proibido, nem tem nada falando, eu paro onde que é o melhor.
pra ou fazer comida ou pra almoçar. Então para onde é o mais econômico. Aí o camarada veio falar pra mim que ele te manda na viagem, eu não gostei. Eu falei pra ele que não aceitava. Não era boneco e não entrei aqui pra dirigir caminhão só não. Igual não gosto de dirigir em caminhão que tem aquela tela na janela. Se eu for arrumar um emprego aí, já pode até saber que eu não quero. Não sinto bem com aquela tela. Dá uma fobia lá, como se você estivesse preso, é um prisioneiro. Você tá dirigindo, quer botar a cara assim pra dar só uma olhada pra trás, você não tem jeito. Vai manobrar, não consegue virar. Não gosto não. Já saí de firma que eu fui trabalhar por causa daquele negócio. Era agoniante demais. Aí aqui a gente tem que curtir. Aqui eu tô longe da minha casa, minha família. Tô com 36 dias fora, dentro desse caminhão aqui. Né? Somando que eu, desde a hora que eu peguei o ônibus pra ir buscar o caminhão. E é isso aí. Aí eu falei pro camarada lá como é que funciona. Ele falou que já trabalhou em tudo quanto é firma do Brasil. Panorama. Ele falou panorama, os outros falou que ele botava no Mandacari, né? Controlava 2.000 caminhões, mas controlava 2.000 caminhões, né? Mas. Mas é assim mesmo, mas eu não tô aqui pra ser controlado, eu tô aqui pra exercer minha profissão, gosto do que eu faço, gosto de passar uma serinha, lavar o caminhão, cuidar, zelar, limpar por dentro, dirigir, ver o barulho do motor igual eu tô olhando, ó, o giro, ó, já trocou a marcha, ó. Só esbarrei, vi que tá querendo passar, tirei um pouquinho o pé pro tubo voltar. Agora eu vou virar um boneco. Se for virar um boneco, eu tô fora. Não trabalho aqui. Então é assim, pessoal. Esse é meu jeito de trabalhar. Cada um tem o seu. Desde o primeiro dia já cantei a pedra lá. Tanto pro RH quanto pro camarada. Lá no RH eu liguei lá, falei que não queria ficar aqui, queria voltar pro baú, que não ia dar certo com esse caboclo. Aí ela botou ele pra me ligar e você reclamou de mim pro RH. Eu falei, reclamei. Por quê? Por que você não falou direto pra mim? Eu falei, não, pra você eu falar, se eu não tô dando certo com você, eu tenho que falar com alguém externo. Como é que você quer fazer? Eu falei, eu vou continuar, Walter. Só que eu não vou dirigir como um boneco seu. Se você quiser me orientar, eu acho bom. E é assim que funciona comigo. Não, então vamos tentar. Então tá bom, tchau pra você. Tô aqui fazendo minhas viagens. A sexta viagem, todas graças a Deus, tudo ok. Já tô inteirando 10 mil quilômetros. Deixa eu ver, 1.6, 1.7, 1.7. Quando eu ficar vazio, que eu voltar para carregar, inteiro os 10 mil. Se eu inteirar 10 mil e eu tô fazendo essa média alta, acima de 2,5, se for 2,5, o Mago falou 2,9, eu já voltei com 10 mil, 2.500 para receber lá. Só de. Eu tenho que passar esse caboclo, velho. Tava agoniado, me passou e não vai embora. Eu sei que tá pesado, mas por que passou? Você não dá conta de ir? De São Paulo, engraçado, qualquer lugar do Brasil, ali que acerta, o cara vem louco. Aí o cara afunda o pé, achando que quer. Ele tem que tirar o pé, porque o cara quer ultrapassar o outro, ele fazer acelerar. Ei, ser humano, Brasil é assim mesmo. Aí eu ficar atrás dele pra quê? Se eu tenho mais. Menos peso e mais facilidade. Né? Vamos embora. É isso aí, pessoal. Falou? Aí tá precisando, mas tem essas coisinhas aí, vê se vocês adequarem ou aguentar aí. Fica, né? E tamo aí, tamo tocando. Não falei mal da firma, falei que tem vaga, porém eu já falei como é que é meu jeito de trabalhar e fiquei por enquanto. Ele falou, então vamos fazer o seguinte, vamos ajudar aí, te ajudar aí. Então você não vai ser, eu vou tomar conta do caminho, como eu falei, da sua viagem. Você faz a sua viagem e eu te oriento. Falei, então ficou bom, patrão, quer assim que funciona? Agora eu quero pegar um trem de ferro que fica numa linha que só para onde que tem que parar mesmo, aí você não pode fazer nada com aquele trem de ferro. Vai trabalhar na rede ferroviária federal, né? Aqui eu curto, eu tiro o barulho do caminhão, ô lasqueira, hein, cara? Deixa eu ver. Tá com vontade de comprar uma laranja. Não achei até agora. Laranja é bom demais. Então valeu, pessoal, hein? Vamos encerrando. Ah tá, eu acho que o posto é esse. Deixa eu ver o nome dele. Acho que esse posto aqui, cara, postão gigante, eu acho que é ele. Diminui pra ver aqui. Posto Bari, sei lá. Acho que é esse aqui, cara. Vou até entrar, não vou nem perguntar. Vou regular meu freio aqui, é aqui mesmo. É esse postão aqui. Tenho quase certeza. Se não for, eu saio lá na frente e vou embora. Eu não lembro mais, eu lembro que era um postão gigante. Na hora que eu bater o olho, eu sei. Parece com um grau. Dúvida ainda.
dia é tão ruim pra você entrar nesses postos, o povo trata a gente mal demais. Volta pra fora, não quer saber. Não pode nem jogar uma água, né? Parabéns, o povo acha ruim. Aqui mesmo, pessoal, é o postão aí. Posto Barbie. Se não era aqui, eu tô na dúvida, mas não era aqui não. Mas vamos ver se tem uma rampa. Eu tô vendo uma rampa ali, não era isso não. Mas uma rampa lá onde tá o cone, tem uma rampa. Como não tem trânsito, eu vou encostar lá. Se o cara falar alguma coisa, não, irmão. Meu filho deu uma falhada ali, mas na verdade não falhou não, né? Porque senão o povo não empresta a rampa. Tá desse jeito, se na bacia não empresta a rampa, não faz isso, não faz aquilo. O povo tá chato, viu, pessoal? Lá no Nordeste, os outros falam tanto que não tem água, não tem o quê. Se na bacia tem uns lá que nem água deixa você pegar. O pessoal propaga a miséria, propaga a discórdia. Um abraço, vamos regular o freio, aí é assim que funciona. Marco pelas estradas da vida, o dia a dia e a vida do caminhoneiro. Se entrar num posto desse, você vai precisar sair depois. Tchau, tchau. Vou encerrar aqui, vou tirar os cones ali. Um abraço.